A perícia já foi concluída, o departamento de polícia técnica aqui no local. Doutor, aparentemente, né, ele foi jogado desse barranco, foi isso? O senhor detectou quantas perfurações por arma de fogo? Então, bom dia. Ele apresenta lesões de disparo de arma de fogo em várias regiões do corpo e sinais de que esse homicídio não foi praticado aqui no local. Não tem nenhum resíduo aqui de disparo de arma, nenhuma peça balística aqui que corrobore com essa tese. É, tem princípio que se comenta que ele foi feito em outro local e jogado aqui. Inclusive apresenta escoriações. Olha, falaram desse barranco aqui, né, doutor? Tenta mostrar aqui, por favor, esse barranco. Parece que ele foi jogado aqui de cima, né? Mas o pacote já chegou aqui pronto. Com certeza, é isso aí. Ele foi feito, o local aí em cima nós não sabemos exatamente onde ocorreu. E provavelmente daqui ele foi lançado aqui para essa parte baixa da Avenida Contorno. A vítima ainda sem identificação, o Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa vai investigar esse caso. A 16ª Companhia Independente também no local. E o que chama a atenção, nós estamos em frente a um conjunto residencial. Olha só, aqui na Avenida Contorno, na Cidade Baixa. Tem uma guarnição aqui chegando também, parece que é o Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa. Para você que está acompanhando entender onde nós estamos, olha, tentar mostrar aqui, em frente ao Porto Trapiche Residence, condomínio de luxo aqui no comércio, e a situação de momento é essa. O Rabecão já está no local para fazer a remoção. Esse caso vai ser investigado pelo Departamento de Homicídios, provavelmente, de acordo com as primeiras informações, foi assassinado pelo tráfico. Não existe dúvida. Esse rapaz foi sequestrado, torturado, pelo menos 13 perfurações por arma de fogo no corpo. E agora vai ser levado para o IML de Salvador.